É um nhoque recheado, mas é um nhoque recheado mais fácil que alguém pode fazer na vida. Para que eu mostre para vocês no final do programa, então eu vou começar por aqui, ó. Uma caminha que aqui dá para ver bem, uma cama de molho, você coloca as bolinhas, tipo bolinha de ping-pong, ou pode ser no tamanho que você queira. Aqui a gente fez meio ping-pong. Vou só pôr mais um pouquinho de queijo aqui e você vai levar ao forno. Como aqui, gente, tá tudo pronto, 10, 15 minutos no máximo, que é só por causa do ovo aí, né? E vou colocar aqui, tá, Marina? Tá. Só vigia que como o teu frango tá em cima, eu vou colocar embaixo. Ele é muito quente embaixo, esse? Não, não, não pode pôr que dá, tranquilo. Tá? E eu vou começar, então, pelo molho, eu acho. Porque aí ele fica no fogo, né? Uma boa, né? Dá uma curadinha. Que eu já vou, vou fazer. Tá ligado esse? Tá. Aqui, olha, gente. Pro molho vocês vão precisar de azeite a gosto. O molho também pode ser aquele molhinho que você tá acostumada a fazer na tua casa. Compra molho pronto, faça um molho gostoso. E molho e não pode gosta, ter pressa, né? Não, fazer. Deixa ele apurar. Sabe o que eu faço em casa? Nossa, olha. Não, que é isso? Anjinho pra cá, mais pra lá, anjinho pra cá. Nossa, o negócio tava quente, não tava super quente. Vai queimar minha comida aqui logo de cara, queimar meu filme. Ih, agora vou ter que esperar um pouquinho. Esse tá desligado, né, Maria? Esse tá desligado. Vou esperar um pouquinho aqui que aconteceu um problema. Então, quando vai saindo aquela espuminha do molho, vai pegando com uma colher, assim, aquela espuminha e tirando do teu molho. Porque aquela espuminha, que ela dá muita acidez. Se você tira aquela espuminha, sabe? Todo mundo sabe o que eu tô falando, né? Que levanta quando tá fazendo molho de tomate, vai pondo no papelzinho toalha. Ele desprezando, faz mesmo. Vai bem mais rápido o molho. Será que esfriou aqui? Minha nossa. Agora sim. Posso pôr tudo aqui? Pode, pode. Tá pôr, bem quente. Bem... Você tem separado pro frango, né? Ô, não espirra não, minha filha. Tem que devolver a roupa aí, qual é a tua? Acabar comigo aqui, ó. E também não quero pôr avental, não. Vai meio de longe. Aí. Agora pode puxar ele, Cabral. Tá quente ainda, viu, Marina? Vai. Não deixou muito forte aqui, não, né? Bom, aqui, gente, é só aquele refogadinho básico que todo mundo sabe fazer molho de tomate também, né? Seguinte, eu gosto do molho de tomate com tomatinho aparecendo. Então, primeiro eu vou colocar esse pra ele apurar um pouco, depois eu coloco esse, tá? Agora, tem bastante molho aqui, né? Você vai falar, nossa, meu Deus do céu, quanto molho. Mas... São dois vidros, Cláudia. A gente também tem bastante. Que a gente vai colocar. Pra 2 quilos de batata, exato, né? Exato. Que dá bolinha pra caramba, viu? Sempre começa a fazer bolinha, porque em casa, nossa, eu olhava pra massa, olhava pras bolinhas. Você então, sabe que eu é fiz, né? Batata. Em casa, eu fiz com aquele meio e deu 2 formas de lasanha cheia de bolinha, de nhoque recheado. É? Rendeu bem, né? Isso daqui dá pra você fazer, viu, Will? Dá pra comer à vontade. É fácil, fácil, fácil. Que deu o sal, pimenta, os breguetes, gente, eu vou pôr. Olha, olha, tá vendo, seu Cunha? Eu não posso pôr louro. O senhor não mandou louro pra mim. Não, ainda impressionante. Não. Ô, seu Cunha, meu louro acabou. O Roberto que esqueceu de trazer o meu louro essa semana. Porque o seu Cunha separou. Olha aqui o minguadinho que a gente compra, ó. Tá faltando o seu credo, Cunha. Que porcaria. Nem se compara ao louro do seu Cunha. Mas folhona assim, ó. Uma delícia. Um pouco mais de sal aqui. Tem gente que põe de tudo, né? Põe... manjericão. É vinagre pra tirar acidez. Açúcar, cenoura. Açúcar, cenoura, não sei o quê. Açúcar, eu vou confessar que de vez em quando eu ponho um pouquinho. Leite, ó, tô escutando alguém falar ali. É leite, leite também, é. Ajuda, né, o leite? Bom, aqui, gente, vai ficar fervendo um pouco antes que eu coloque, porque esse molho aqui tem que ficar bom. Agora acho que a gente podia aumentar um pouco esse negócio, né? É. Tá bom, tá bom. Porque aí dá tempo dele ferver. Enquanto isso, eu vou ler aqui os ingredientes da sobrecoxa, porque essa é a Marina que vai fazer. Passa minha batata pra cá, pega a sobrecoxa aí e vamos fazer a sobrecoxa. Você tem uma vasilha pra colocar? Tenho. Essa? É. Vamos lá. É muita, não? É melhor colocar nessa outra? Não, dá deixar aquela pras bolinhas. Não, eu quero essa. Você prefere essa? É, porque então, essa aqui vai caber mais bolinha aí. O nhoque dá muita bolinha. Pronto. Vamos lá.
É a coxa, sobrecoxa. A receita da Marina hoje aqui no nosso programa. Aí, hein? Receita de mãe. Ela vai fazer com 1,5 kg de sobrecoxas. 1,5 kg de sobrecoxa, limpinha, sem pele. Limpinho, porque pele, sem o médico pele. Ó, diz que não pode. Tá bonita. Tá. Ó. Vai usar 1 pacote de creme de cebola, exato, pimenta do reino a gosto e o elemento surpresa é cerveja, cerveja, cerveja. Então vai lá, Marina. Ó, Cláudia, aqui eu não coloco nem mais sal, pimenta, sal. Nada. Não. É sem tempero nenhum aqui. Sem tempero nenhum, porque isso aqui já é o que quanto baste para tá, para ela ficar bem. Lavou bem, passou um limãozinho bem lavadinho, pra tirar aquele pôs um de vinagrinho com limão. Uhum. E se você quiser deixar ela temperada umas 4 horas, mais ou menos, 5 horas... Melhor, hein? Ela fica melhor. Tá. Se você for fazer pro almoço, você pode de manhãzinha já deixar ela pronta no tempero, dentro do saquinho na geladeira, que ela vai ficar ótima, vai pegar bem o tempero. Tá bom. Eu já fiz com esse creme de cebola, mas a minha ficou seca e esturricada. Agora, não sabia o segredo? Que é a loirinha aqui, da frente. E essa daí é que é aí que mora o segredo. Você vê, às vezes uma coisinha dá uma diferença tão grande, e ela né? não fica com gosto não fica forte, ressecada. Não fica ressecada. E outra, também o grau, né, que tem ali de álcool sai rapidamente, porque o forno sai. Vai no forno quente, então depois a criança pode comer também. Ó, se quem problema. Não conhece essa receita, pode fazer que vai gostar muito. E não é a sopa de cebola, é o creme, porque tem diferença, viu? De sal e de tudo, entre uma e outra, né? Tem. Agora, é brincadeira de criança, né? Porque não é frango de preguiçoso. Frango de preguiçoso. O meu nhoque também. É rápido, um almoço rápido. Então, vamos botar o nosso, é jantar de preguiçoso. Jantar de preguiçoso? Jantar pós-jogo. Ah, o diretor foi mais... É fino, meu diretor. Jantar prático. Muito bem. Ele é fino. Ele mesmo, é fino, jantar né? prático, tá certo. A gente poderia pode... ter sido pior, poderia ter falado jantar de vagabundo. Mas não é isso também. Porque tudo na cozinha dá trabalho. Ai, pode ser aquele almocinho de domingo pra gente ficar o dia inteiro. Também pra não ficar fogão. Com a barriga lá no fogão o dia inteiro, na credo, fila, viu? Lavando louça, nem suja tanta louça. Você levanta cedo, já vai pra cozinha, depois você tem que lavar a louça ainda e o folgado vai pro sofá. Qual é? Você tem que fazer uns agrados no sábado para ver se domingo vai outro para cozinha. Aqui você põe com o osso sempre virado para baixo para começar, né, Marina? Uhum. E não vai azeite nem nada? Vai sim. Vai tá. Azeite ou óleo que você coloca um pouquinho para dar uma... E o forno tem ajudar. Que estar como? 200 graus. Tá. Quanto tempo vai ficar lá antes do detalhe? Você pode deixar uns 40 minutos. Ela começou a dourar, você pode jogar... A você cerveja, cobre ela primeiro, inicialmente? Não. Fogo se a gente baixo, cobrir, não. Ela vai juntar muita água. Tá. Aí ela vai demorar. Ok. Então deixa assim, foguinho deixa assim. Baixo, ele vai ficar douradinho. É até dourar. Até dourar. Ok. Até dourar, já tem um no ponto lá, aqui nesse caso, que nós vamos mostrar daqui a pouco. Deixa eu ver o meu molho aqui, como está. Olha, isso daqui que eu falei... Ai, não espirre em mim, Beth, por favor. Posso sofrer esse impacto. Aqui, ó, peraí que eu vou mostrar pra vocês o que que eu falei. Não, que é isso, vou proteger minha roupa aqui que tá espirrando. Olha que filho da mãe, como espirra. Aqui, ó, dá pra mostrar aí de cima? Ó, é isso que eu tô falando aqui, ó. É que aqui ainda não tá fervendo muito. Tá vendo que já dá pra ver, né, Marina? Uhum. Já começou. Essa espuminha, a soltar assim. Quando tiver essa espuminha, você procura tirar. É uma espuminha, vai soltar bastante já. Porque aí você vai tirando a espuminha e o que que acontece? O teu molho vai ficando mais gostoso, mais gostoso, mais gostoso. Agora começou a ferver, eu já posso misturar os tomatinhos. Quantos tem aqui, Marina? 5 tomates picados sem semente, Cláudia. Tá. 5 picados sem semente. Tem salsinha aí? Hoje nem foi eu que piquei, viu? Hoje foi a Fernanda que me ajudou. Tava ocupado com outra coisa. Nossa, Fê, ficou lindo, lindo, lindo. Daqui vou pôr um pouco de orégano. O que mais que tem aí pra eu pôr? Salsinha. Vou pôr um pouco mais de pimenta, que eu gosto. Vou colocar uma cebolinha também. Aqui, não sei se... Já parei pegando... Ai, já parei pegando o gostinho. Ô, Marina, você vigília aqui, olha... Eu vigio. Olha como que... Olha. Deu uma pulada no pescoço. Dá uma olhadinha, vê como que tá de sal pra mim. Eu já volto pra gente fazer o nhoque. É um nhoque recheado delicioso, fácil de fazer.
Brincadeira esse nhoque, como é gostoso. Vamos fazer então o nhoque agora, que eu falei para vocês, é tão fácil. Bom, já tirei tudo aqui, anel, aliança, dá uma lavada na mão. Já tem um lá no forno. Vamos ficar de olho naquele que tá no forno, né? Acabei de olhar, claro. Tá, que eu pus antes, porque olha, depois que você fizer as bolotas aí, as bolinhas, é tão rápido no forno, é mais para derreter o queijo e porque vai o ovo cru nele, né? Então você vai precisar mesmo. Bom, gente, deixa eu mostrar aqui. Eu tenho a batata Asterix já moída, ela é amassada, na verdade. Ela foi amassada quente. O muito importante para você fazer esse nhoque dar certinho é que seja aquela batata Asterix que é da casca rosadinha. Você tem alguma aqui, não? Só lá na cozinha. Ah, pega lá na cozinha uma para mim, vai. Corre lá, Will. Isso, uma batata. Traz aí que eu vou mostrar como é que eu fiz. Eu não cozinhei em água, porque eu acho que sempre deixa a batata mais mole, é mais difícil. Aí você vai precisar mais farinha para fazer e não é o que a gente quer aqui. Mas eu fiz o micro-ondas, eu só quero mostrar como é que eu fiz, que foi bem fácil mesmo fazer, viu? Peguei um prato maior, coloquei lá 5 minutos, mas não deu certo, porque precisou um pouco mais. Aí eu pus 5, coloquei mais 3 e fui vigiando ver se ela já estava boa. Aqui na massa, quando chegar a batata, eu mostro 2 ovos para 2 quilos. Você lê depois aí para mim, né? Leio. Aqui, vou pegar desse. 2 colheres de sopa de queijo ralado. Caprichar para um pouquinho mais. Tá aí a batata? Presta aí para mim, Will. Pode entrar aí. Hoje a cozinha é nossa. Aqui, a Asterix é essa, ó. A batata rosadinha. Tá vendo? Você vai lavar bem a batata, dar uma secadinha nela. Aí, com garfo, você só faz assim, ó. Ah, dá uns espetos lá nela, sabe? Pense em alguém que você não gosta. Sai furando. Fura. Não precisa furar tanto também, não. É uns furinhos só assim. E vai, porque senão estoura tudo lá no micro, hein? Se não fizer. Pensa que o furinho é à toa? Não é à toa, não. Faça esses furinhos, leve no micro-ondas. 5 minutos, porque vai depender do seu micro, da potência que você tá usando. Veio, você viu, tá? Meio durinha ainda. Põe mais 5. Em casa, precisou de 10 minutos, porque também elas eram bem grandes. Aí você tira do micro, espera esfriar um pouquinho, já tira a casca e espreme, tá bom? E você vai chegar nesse resultado aqui, ó. Aqui você vai precisar dos 2 ovos, 2 colheres de sopa de queijo ralado. Nós vamos colocar aqui um pouquinho só de pimenta do reino, se você gostar ou não. E 1 colher de chá bem cheinha. Você não fez nada da batata lá não, né? Tá sem sal, né? Tá totalmente sem sal. Então tá. Eu vou pôr até um bocadinho a mais, porque é bastante batata. Aqui no nosso caso são 2 quilos. Ó, e aí... 6 aproximadamente, porque você viu que ela tá bem seca, colheres, muito grande, de farinha de trigo. Colheres de sopa de farinha de trigo. Acho que já é até suficiente, mas você vai depender da tua batata. Minha mão tá limpinha, vamos já com a mão mesmo, né? Espremer tudo isso, eu seguro meu blazer aí. Fazer comida assim não dá, né? Tem que ser em casa, eu coloco meu avental aqui do Santa Receita, aqui em casa o chefe sou eu. E aí eu faço uma coisa que a Marcela detesta, porque eu coloco uma bandana na cabeça, ela fala, ah, isso tá horrível você. Ai, que horror você com essa bandana, esse lenço na cabeça. Mas eu gosto da minha bandana na cabeça. É, porque culinária a gente faz assim, né? Em casa, com cabelo assim. Aqui é uma demonstração só pra você. Mas olha, faça esse nhoque na tua casa. Olha, você vai adorar. Olha que massa boa, olha. Uhum. Já praticamente sequinha. E aqui a nossa já tá até um pouquinho mais fria. Em casa, desde que dê pra você colocar a mão, faz com ela até morninha, viu? Mas sabe aquele nhoque de antigamente, Marina, que precisava colocar na panela, tinha que esperar aquelas benditas bolinhas ficar subindo lá, dava um trabalho danado. Nossa, a batata tava mole. Faz a minhoquinha, corta a minhoquinha, joga a minhoquinha na panela, espera a minhoquinha subir, bota a minhoquinha no... Ai, muito trabalho. Hoje em dia, não. Tudo mais fácil. Tá pronto aqui, ó. Bem amassadinho. Vamos fazer bolinhas. Deixa eu lavar minhas mãos.
E o molho aí, Mariana? O molho tá ótimo, Val. Aí, tem duas coisas que você pode fazer. Você pode rechear o nhoque com requeijão cremoso, tipo catupiry mesmo. Ou com pedacinhos de mussarela. Eu fiz assim. Eu preferi os pedacinhos de mussarela. Então, aqui, ó. Tá cortadinho. Pode ser maior, pode ser menor, dependendo das bolinhas que você vai fazer. Você pode pôr dois, né? Do jeito que você queira. O molho tá pronto? O molho tá. Então, nós vamos fazer o seguinte. Você viu o sal? Vi, tá bom. Tá bom? Tá. Não tá assim, não, né? Tá bom? Não. Eu gosto dos pedacinhos de tomate, porque olha como ele fica bonitinho, tá vendo? Aparece. Senão fica aquela coisa, né, sem textura, como diria o Júlio Cruz. Aí não fica legal. Faz uma caminha de molho pra acomodar as suas bolinhas. E o teu frango, tá na hora? Tá na hora de colocar já. Então vamos abrir já, e vamos ver. E acho que eu aquele... Ia te Nossa, preparar. Aquele lá tá lerdo, não foi nada, ó. Vamos trocar ele agora. É. Depois do frango dourado, o segredo da Marina para o frango ficar macio. Um copo de cerveja. Um branca. Copo de cerveja. Não sei como é que chama essa cerveja, ela tem algum nome? Vocês é querem? Branca, ué. É? Ela é branca, ué. É? Qualquer tipo. Pilsen. Pilsen. É? Não é Marx daí, né? Tá. Qualidade. Aqui vou trocar, Cláudia. Vou colocar esse pra cima. É melhor, porque o meu aí tá lerdo pra caramba, hein? Não fez nada até agora. Tá ligado, se for? Tá. E aí você deixa lá só... Aí é só pra ela terminar de... Mas tem que secar? De secar um pouquinho. Só não precisa secar muito, não. Tá. Bom, aqui, o que eu vou precisar? Que deu óleo, Marina? Só tem esse aqui? Tem. Um óleo... Nada nessa mão, nada nessa mão. Você quer que eu te ajudo? Quero, vai. Lava a mão lá, tira o anel e vem. Aí, exagerei um pouco. Vamos abrir a massinha. Olha, gente, esse prato hoje aqui no programa eu vou oferecer para algumas pessoas. E eu quero mandar um beijo para elas. Hoje, eu prometi aqui... que eu ia fazer, acho que a minha bola vai ficar muito grande, mas se você achar que tá muito grande, você tira aqui, ó, um pouco e dá uma enroladinha. É, vai pro Departamento de Transportes, vai para você, Ariane, obrigada por tudo em nome de todos do Santa Receita. Eles também fazem o Santa Receita. Vai para o Ivan, vai para o Júlio, vai para o Osmar, vai para o Marcelo, vai para o Eduardo. Então, hoje eu espero que vocês gostem, porque eu vou... Né? Com autorização do nosso chefe aqui, o Felipe, né, Felipe? Nós vamos mandar para o Departamento de Transportes aqui da emissora o nosso nhoque. Olha, gente, a Marina cortou... Eu cortei maior em casa, viu? Eu fui mais gentil, então tô pondo mais. É, eu cortei pequenininho. É, você cortou muito pouco queijo. Vamos tacar uns queijos aqui dentro que vai ficar bom. Olha como é fácil fazer esse nhoque. Daqui, forno. A única coisa que você vai precisar é um pouquinho de capricho para fazer as bolinhas do mesmo tamanho, né? Em casa eu fiquei olhando aí eu vi, consertei umas, que falei, nossa, comecei a exagerar na bola aqui. Não acabava mais a massa, fui aumentando as bolas. Quando vai cansando, vai aumentando, vai aumentando. Né, Paula? Agora, menina, impressionante como dá bolinha, viu? É pra família inteira. Nossa, olha, olha aqui a vasilha, mostra pra mim, Felipe, 2 quilos só, 2 quilos de batata, olha o que tem aí. Então dá pra imaginar o que vai dar de nhoque aqui, né? E nesse momento, se você quiser, abriu na palma da mão, outro lado, ó, já fica lisinho, mostra aqui pra mim. Colocou na palma da mão, já sai liso. Você pode pôr o catupiry, então, se você preferir. Ah, eu quero nhoque recheado de presunto e queijo. Faça, ué. Nhoque é teu, bolinha é tua. Bom, eu vou ter que sair lá dar um recado. A Marina vai continuar aqui fazendo um pouquinho mais pra mim, né, Marina? Uhum. Porque esse daqui, depois, eu só quero finalizar colocando aqui o queijo. Porque, ó, daqui coloca mais o molho. Acho que dá tempo enquanto eu vou lá, né? Dá. Coloca o queijo, forno, 10 a 15 minutos, tá pronta a sua refeição. Com este frango que a Marina fez, acompanha muito bem. Nhoque com frango combina, né? Um franguinho assado, macio,
E eu espero que vocês gostem aqui da nossa receita e façam no domingo. Eu adorei, eu nunca vi nhoque mais fácil de fazer, viu? Fiquei tão feliz com o meu nhoque aqui. Bom, e vamos lá para a nossa culinária, finalizando. Já tirou o frango? Já. Tira o nhoque, então. Olha, gente, a Marina terminou de fazer aqui. Eu preciso dizer que aquela receita que eu passei, 50 bolinhas vocês vão ter. Então, aqui, super fácil também, né? Cobre com um pouco mais de molho, a quantidade que você acha que é legal. Coloca queijo ralado, forno, até que borbulhe e derreta o queijo. Aproximadamente uns 15 minutos e tá pronto! Gostoso! Que deu queijo ralado? Nhoque recheado, olha aí! 50 bolinhas, vai dar pra toda a família, tá? E esse daqui já saiu do forno, teu frango também tá bom? Tá bom. Deixa eu pegar uma bolinha pra mostrar. Marina, grande beijo, super obrigada. Beijo, pela Paulo. Ajuda, pela receita. Obrigada, aqui. Eu. Um beijo. Gostoso, né? E eu quero, ó, mandar um beijo aí pra todo mundo que deu tanta audiência pro nosso programa nessa semana. Só vou cortar que o nosso tempo tá, né, no talo aqui. Um beijo, Brasil, excelente final de semana. Eu volto. Olha o queijinho derretido aqui, que beleza, hein? Eu volto, se Deus quiser, na segunda-feira. Torce pra Deus querer. Aqui, vou te comer, gostoso.